Fala aí, galera, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo no canal. E dessa vez estamos aqui com mais uma parte de Pokémon Prismatic Moon. E bora lá então, rapaziada, continuar a nossa série. Já mudei a roupinha do personagem, ela tá toda trabalhada no centro Pokémon. Oh. E vamos lá enfrentar então já aqui a nossa queridíssima Plumeria. Que, né, tem essa música fantástica e é uma membro do Team Skull. Uma membro. Exatamente, ela é uma ADM do Team Skull, na verdade, olha só, eu já equivocado, eu falando besteiras como sempre, e estou aqui com ele, rapaziada, o meu novo Pokémon que eu acabei de esquecer de mostrar ao meu time, está aí então meu time, boa sorte editor, para colocar na tela o meu time maravilhoso, e estou com ele, nosso famigerado Golem, Golemzão maroto, inclusive vou trocar aqui, deixa eu ver, contra você eu vou trazer o meu Bicharpão, né? O meu Bicharpão. E vamos lá, então. A gente vai tomar um Hydro Pump? Não, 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 não. A gente vai, então, acertar um Psycho Cut. Exatamente. Metade delas? É, quase metade delas. Bom, pelo menos ele acabou tirando o seu Air Balloon. Vamos lá, então. Mais um Psycho Cut pra gente já tentar derrotar agora de boaça. Sobreviver. Mais um Toxic Spike. É, então vai começar a complicar a nossa chegada aqui, né, com os próximos Pokémon. Mas acontece. Beleza. Ok, vem então aí o Gengão da Massa, o Gengão da Márcia. A gente vai de Night Slash contra o Gengão da Márcia. A gente vai tomar aquele Focus Blast dando vezes 4. Deixa eu ver quem que pode vir. Malamar, né? Malamar é interessante. Nossa, eu esqueci de passar no centro Pokémon, mané. Eu tava upando o Malamar um pouquinho e esqueci de passar no centro Pokémon, mas acontece. Vamos de Night Slash. Ele vem de Sludge Bomb. Tendência a gente segurar de boa, não tão de boa, ele é Life Orb. A gente vem de Night Slash pra derrotar o Gengar, boa. God. Tá, quem que vem? Vem o Crobat. Vem o Crobat, provavelmente vai dar um U-Turn. Então, né, vamos só aceitar que a gente vai ser derrotado e vamos ver qual que é o próximo Pokémon que a nossa queridíssima Plumeria vem trazendo. Vem trazendo então um Muk de Alola. Eu não tenho muita coisa pra fazer contra esse Muk não, hein. O Golem não tem o Earthquake, né, infelizmente. Bom, vou trabalhar um Zemovisão aqui, um Infernal Overdrive. Olha só, nossa personagem mandando aquele Kamehameha. Na verdade aquele Gallic Run. Gallic Gun! Ok. Infernal Overdrive. Pra gente tentar derrotar o Muk. Eu espero que seja uma boa. Pá, beleza, metade delas. Pipoco, tirou logo 100zão, pô. Tirou logo 100zão. Eu vou arriscar. Ah, eu sou louco, rapaziada. Eu sou louco. Se ele não der um crítico, a gente segura. Boa. E agora derrota com o nosso Flamethrower. Flamethrower, a parte triste é que eu acho, quase certeza, acho que tipo 95% de certeza que o Crobat é mais rápido. Então, vamos ver, porque o Crobat é um Pokémon extremamente rápido, é mais rápido. Brave Bird vai tirar a gente de combate, toma só um pouquinho de dano, só pra perder um Sturdy. Oh. Vamos então com o nosso Golemzão da Massa, o Golemzão da Márcia, mais um U-Turn. Eu achei que ele ia vir atacar a gente, ele vem com o Salazar, né? Foi gerado o Salazar. Nossa, que dano gostoso demais esse Thunder Punch. Raiden Power, com certeza é Water, desse nível, tá ligado? Deste nível. Bom, a gente conseguiu com mais um Thunder Punch derrotar aqui mais um. Vem o Crobat. Crobat, você vai tomar um Thunder Punch na boca, né? Vendi o Turn de novo, velho. Chato demais, mano, é chato demais. Quem que vai tomar esse famigerado Thunder Punch? O Beedrill. Ai, que delicinha, velho. Que delicinha, gostoso demais. E o Crobat, então, provavelmente vai tentar mais um U-Turn. Vamos novamente de Thunder Punch. Provavelmente ele vai conseguir derrotar a gente, né? Com esse U-Turn. Triste demais. Vou trazer, então, aqui o Swallow. O nosso famigerado Swallow pra dar uma brincada, né? Já percebeu uma coisa? Que ele é o quê? Ele é físico. Então a gente vem de Grow. Kicklaw fazendo seu efeito. A gente vem de Grow. Diminui aquele ataquezão maroto, ele vem de Brave Bird. A gente tende a segurar de boa. É isso, rapaziada, é isso. Esse Grow, então, aqui vai ser o esquema. Ele vem, então, novamente de Brave Bird. Dessa vez o Kicklaw não fez efeito, mas a gente conseguiu segurar
tranquilamente, tranquilo, tá, rapaziada? Baixei, então, demos dois drops de ataque, né? Ele vem de Cross Poison e finaliza o Swallow. Tá quase passando pro 7-4, velho. Triste demais. Bom, a gente vem, então, agora com a Primarina. Nossa famigerada Primarina para dar aquele Sparkling Area. Eu abaixei por conta do Cross Poison, né? Por conta dos golpes Poison que ele poderia dar na gente. Então, de boa, de boa. Aí, Citrus Body? Citrus Body? Citrus Party? Citrus Perry? Ó, a festa dos Citrus. Então, ok, ok. Então, a gente vai conseguir derrotar a Primaria de prima na maior tranquilidade também, né? O nosso nível tá muito mais alto que o dela por conta da... do Mimikyu, né, basicamente, quase 10 níveis de diferença pro Crobat, e mesmo assim a gente quase foi derrotado. Esse jogo aqui é meio hardcore, velho, muito mais hardcore esse jogo aqui do que é o Urtai Ruby. Muito mais hardcore, chega a ser bizarra a diferença, rapaziada, chega a ser muito bizarra. Já vamos lá, que se eu não me engano, é por aqui o Kuzma, o nosso parceiro, não é Kuzma, eu tenho uma nente mal de Kuzma, é Guzma, Guzma. Kuzma é outra pessoa, é um cara da NBA, véio. É um cara da NBA. Então tem que responder Poison Jab, Bull Sweet e Tapu Cocoa. E aqui, rapaziada, o esquema é aqui responder não, porque nós vai trollar o cara, entendeu? Esse é o esquema, pô, trollar o cara. Agora sim, pegamos nosso 43º Totem Sticker e vamos lá pra batalha contra o nosso parceiro Kuzma. Kuzma, dentro dessa casa aqui de boa. De casa, né? No quarto, no caso. Casa. Dentro de uma casa. Ok, mas vamos lá, então, enfrentar ele. Ele tá com um monte de Bulganion Z ali, né? Ele que pegou ali o... Wingles da menininha que tava com nós. Wingles, Wangles, sei lá. Vamos lá, então, rapaziada. Vamos lá. Já a tentar derrotar aqui o Kuzma. Ele começa com seu Vikavolt. A gente vai começar com o nosso... Golem. Eu acho que eu nem mudei o time. Acho que tá o mesmo time. Rock Slide, que eu peguei aqui do lado, tá? Ele vem de Solar Beam. Ok, vamos tomar um belíssimo de um dano nesse Solar Beam. Não seguramos. Nossa senhora. O que que eu vou fazer, velho? Vou ter que trazer então aqui o Salazarzão da Márcia. E a gente vem com Flamethrower. Eu devia ter começado com ele, né? Pois é. Ok, de boa, pode demais, é hit kill. Quem que será? Vem 7-8 aí da rapaziada. Golisopore. O Golisopore. Aqui dentro tem o Sludge Bomb, rapaziada. Tem o Sludge Bomb, que é inclusive o golpe que a gente já vai dar aqui, trabalhando no Sludge Bomb. Ele vem de Drill Run, dando vezes 4. Tchau, Salazar. Caraca, linhas. Caracolis. O Kuzma aqui vai ser uma pedra no nosso sapato, hein? Cadê o meu Z-Move agora, hein? Cadê o meu Z-Move? Vamos de Brave Bird. Brave Bird provavelmente vai dar hit kill no Golisopode, beleza. Ok, tomou um belíssimo de um dano também. Mas que rei, abaixar nosso ataque e ficamos triste. Ó, vamos de Brave Bird também. O Swallow que é bem rápido, bem forte. Deixou com 1 de HP por conta do Foco Sash, rapaziada. Senão a gente dava hit kill. Ele vem de Ice Beam e finaliza 2. Caraca, velho. Era aquele hit kill lindo de bonito e já partir pra próxima, tá ligado? Vamos então de Iron Head. Ele vem de Bug Bust. Não vai tirar muita coisa. Tirou muita coisa. Tirou muita coisa, tá ligado? Ok, ok. A parte triste é que a gente tá sempre um Pokémon atrás, tá ligado? A gente tá sempre com um Pokémon atrás. Fear Dance, tá. Aqui provavelmente a gente vai... Ai, aumentou o Special Attack. Vou trazer então aqui a Primarina. Nossa, Primarina, a gente tá sempre um Pokémon atrás. Dessa vez eu acho que a gente tá dois atrás aí. Isso que é triste. Porque eu comecei com o Pokémon errado, né, velho? Tinha que ter começado com o Pokémon certo. Próxima vez, que provavelmente vai ter, né? Porque provavelmente vai perder aqui. Próxima vez eu vou ter que começar com o Pokémon certo, né? Vou começar com... Swallow. Já até esqueci qual era o Pokémon. Oceanic Operator! Maravilhoso! Então, nossa Genkidama de boa. De boa, de boa, mano. Ok. Eu tenho que partir pros golpes físicos aqui, né? Mas deu certo, deu certo. Hit kill, boa. A gente não tomou dano aqui com a Primarina, então a gente tá meio que voltou ao normal, né? Meio que voltou ao normal. Scissor. Ok. Scissor a gente pode vir então com Sparkling Area. Ele vem de Bullet Punch. Não vai tirar muita coisa, que é dano neutro. Cara, tá tirando muita coisa. Tudo bem que ele tá nível 75 também. Tudo bem que ele tem o Life Orb, mas tirou muita coisa, velho, esse Bullet Punch aí. Ele vem novamente com Bullet Punch. E finaliza a Primarina. Sede, sede, sede. Bom, vem aí o Malamar. Nosso famigerado Malamar. Vou dar aquele Super Power. Ele vem então. Opa, não veio. Ah, não devia ter trago o Malamar, né?
partir do Malamar triste é que o Malamar tá mandando vezes 4 pra qualquer coisa. Logo um pincer na nossa frente. Cara, acho que eu perdi, hein? Acho que eu perdi aqui pra esse pincer, velho. Não tem muita coisa que eu posso fazer contra o pincer, não, velho. Vou então tentar um Night Slash. Um Mega Pincer? Que? Tem Mega nesse jogo? É o quê? É o quê? Sword Dance. Tá. Vamos tentar. Night Slash. Hit kill. Aquele hit kill. Nossa, velho. Eu tenho... Max Revive? Tem um. Tá, vamos pensar. Primarina pode ser uma boa? Elevador, né? Ai, eu não sei os golpes que ele tem, velho. Provavelmente ele deve ter Brick Break, mas a habilidade dele deixa ele tudo normal, né? Tudo voador, não é isso? A habilidade do Pincer, todos os golpes físicos dele... Físicos não, normal dele vira voador. Tá, o Brick Break vai dar dano, Brick Break dá dano em você. Rock Slide vai dar bom dano. Cara, eu vou trazer o Swallow. Eu vou reviver o Swallow, porque o Swallow é rápido pra caramba, velho. Ele vem de Close Combat. Então ele não tem o famigerado Brick Break, ele tem Close Combat. Bom, então a gente tomou dois Close Combat, que significa que a gente abaixa em dois estágios o Special Defense e a defesa dele. Espero que sejamos mais rápidos. Porque a gente sendo mais rápido, a gente consegue finalizar com Air Race. Kick Claw fez o seu efeito Air Race pra gente finalizar o Pincer e finalizar o Guzma. É, rapaziada, na estratégia. Ele tá pé da vida, vai embora. O sai correndo pro seu dono, né? Cara, esse lugar aqui que tá geral do Team Skull aqui é bizarro, tá? Bizarríssimo. Vou sentar aqui só de roleplay, pegar a thumb, ó. Eu não sou o Guzma não, mano. O cara quebra a quarta parede, tá ligado? Nem sei, mas vou sentar aqui porque, né? Temos uma thumbnails. Subindo as escadas tranquilamente. E vamos já. Voltamos com o seu Pokémon, manitos. Manitos e manitas. Olha só a cara de bosta que o Raul tá, mano. O Raul tá muito triste. O que aconteceu, Raul? Tá, então a gente vai meio que relembrando que a Plumeria meio que sequestra a Lily. Porque... Eles querem o Neb, né? O Neb que vocês me falaram que ele é lendário, sim. Ele é lendário, sim. Então, o nosso famigerado Neb. E aí tá o nosso camarada Gladion, um P da vida. Porque a irmã dele foi sequestrada e a gente vai começar uma batalha contra ele. Meu parceiro Gladion, você vai ser de boa, cara. Já estou prevendo que você vai ser de boa. Risos. Ele começa então com o Crobat. A gente começa com o Golem. Dessa vez começamos bem, hein? Ele vai dar um U-Turn, certeza, velho. Ele vai dar um U-Turn e eu vou, sei lá, dar um Rock Slide, que eu sei lá. Tem o Wind, ele não veio de U-Turn. Wind Rock Slide, então acertamos o Rock Slide, quase finalizamos o Crobat. Caraca, agora ele vem de U-Turn. Não, ele trocou, ele não veio de U-Turn. Será que não tem U-Turn? Tá bom, vamos de Thunder Punch. Não tiramos muita coisa. Ele provavelmente agora vem com algum golpe Steel. Eu vou trazer o Bisharp, que eu acho que é o único que segura golpes Steel aqui. Vamos lá, vamos tentar entender a cabeça do nosso parceiro Gladion. Ele vem então de Flash Cannon. Flash Cannon, que é um golpe Special. Vamos de Night Slash. Ele vem de... Não vi o que ele veio. Ele veio com alguma coisa Sword. Ah, é. Eu esqueci desse negocinho dele. Ele veio com alguma coisa Sword. Eu não prestei atenção. Não consegui detectar o que era. Passou muito rápido na tela. Eu achei que ele tinha dado Sword Dance. Só pra vocês terem uma noção. Vamos de Flamethrower. Somos mais rápidos que o Edge Slash. De boa, como ele tá na forma espada, né? Ele não tá na forma escudo, foi bem de boa. Malamar passa de nível. Vem então Lucario. Lucario da massa. Vamos então de Flamethrower novamente. Ó. Oh. Ah, quando ele estoura o Z-Move, ele meio que sai da ilusão. Tá bom. Vamos ver então Shattered Psychic. É um golpe psíquico. Caraca, nunca tinha visto essa animação. Caraca, que bonito, velho. Bonito demais. Só não foi bonito que a gente tomou um pau, né? Mas, pô, bonito. Interessante a animação. Cara, a gente vai tomar um pau do Gladion mesmo. Ao vivaço, assim. Na maior caríssima dura. Ele vem de Dark Pulse, esse dano neutro. Beleza, metade delas. A gente vem de Super Power com Critical. Aumentando nosso ataque, aumentando nossa defesa. Maravilha. Vem, então, aí o Type-Nu. Maravilhoso. A gente vem de Super Power de novo. Já que a gente tá mais forte, né? A gente vai conseguir, pelo menos, segurar
agora, né? Dependendo do que ele vem. Ele vem de U-turn, dando vezes 4. Não conseguimos segurar, velho. Eu achei que a gente ia ficar com um pouquinho HP, mas não conseguimos segurar. Ele vem com Porygon 2, velho. Porygon 2... Sei lá, vou trazer a Primarina. Não sei realmente, acho que a gente vai perder pro Gladion, hein. Acho que vamos perder para o Gladion. Vou de Moonblast, vamos ver se o Porygon segura bem esse Moonblast. Segurou até que bem, mas ele vem de Toxic, o que é preocupante, o que é bem preocupante pra gente. Tá bom. Eu acho, se eu não me engano, tá, essa batalha aqui do Gladion é aquelas batalhas tipo Era do Hal. Meio que não importa se você perder, se você perder tá ok também. Não tem muito problema. Tá, eu vou dar um Sparkling Area aqui, só de roleplay. Eu já não tinha usado um Z-Move nesse duelo? Duelo, virou Yu-Gi-Oh! Nessa batalha, não tinha usado um Z-Move já? Acho que não, não sei. Meu Deus, estou ficando louco. Memória é o meu forte, diga-se passagem, rapaziada. Vamos de Sparkling Area, somos mais rápidos do que o Type-Nu? Sim, somos mais rápidos. Vamos ver se a gente consegue derrotar o Type-Nu. Com Sparkling Area, não, não conseguimos. Ele vem de Double Edge, finaliza a gente, ele não vai tomar nada de recoil. Tá, somos o Swallow. Swallow a gente é mais rápido do que o Type-Nu, né? Eu vou de Aerial Ace porque a vida tá no finalzinho. Beleza. Que? Sobreviveu! Ah, mano, muita mentira isso aqui, velho. Muita mentira, mano. Muita mentira. O Crobat. O Crobat eu vou dar aquele Brave Bird. Será que quem é mais rápido? O Crobat é mais rápido que o Swallow. Caraca, eu deveria ter dado aquele Kick Attack, então. Aquele Kick Attack. Beleza, e vou com o Golem novamente. O Golem, a gente sabe que, né, deu medo no Crobat do Gladion, porque o Gladion não fez nada. Ele vem de Tailwind. A gente vem pra finalizar com o Thunder Punch. Quem que é o último Pokémon do Gladion, velho? Quem que é? O Lucario. Lucario. Eu não tenho nada pra bater no Lucario. Eu tenho Revive? Eu tenho um Revive. Que eu vou dar para o... Salazar, Salazar acho que vai ser uma boa porque ele é rápido. Mega Lucario, velho. Pô, cadê meu Mega? Rapaziada, cadê o meu Mega? Aura Sphere. Ok, Golem segura. Não segurou, beleza, valeu Golem. Você foi importante. Se ele segurasse, eu ia dar algum item de healing aqui pro Salazar. Que aí seria de boa. Vamos de Inferno Overdrive? Não, não vamos não, vamos de Flamethrower. Ô, louco, ele é mais rápido. Ele é mais rápido que o Salazar, tá ligado? O Lucario veio cheirado, a gente perdeu no último, véi. Minha nossa senhora. Tá bom, Gladio. Faz aí o que você quiser, mano. Vai lá salvar tua irmã, então. Você ganhou de mim, não tem nada pra fazer. Vai lá ganhar da tua irmã. Vai lá salvar a sua irmã, não ganhar a sua irmã, né? Vai ganhar a sua irmã. Vai lá salvar ela, pô. Não tenho nada pra fazer aqui. Você já é o herói dessa história, Gladion. Você é o herói. Aqui está o Nanu. Olha só. Sim, Nanu. Quero fazer a batalha contra você, porque você é o Kahuna. Aqui da ilha. Vamos lá então contra o Nanu. Já seguidinha, pô. Seguidinha. Perdemos pro Gladion, já vamos de seguidinha. Ele começa então com o Crocodile 77. A gente tem o nosso queridíssimo e amado Golem. Golemzão. Ele vem de Earthquake, dando vezes 4 em nós. Cadê o meu Sturdy? Cadê o meu Air Balloon? Cadê o meu Air Balloon? Não consigo comprar Air Balloon. Pois é, rapaziada. Não conseguirei comprar o Air Balloon, né? Ai, cara, alguma coisa me diz que ele deve ter um U-turn da vida. Vamos com o nosso Malamark contra o Nanu. Vamos de Super Power pra gente dar aquele Super Power gostoso pra aumentar o nosso ataque, pra aumentar a nossa defesa. Virei narrador de jogo de futebol, mas é meio... Red Card, ah não, velho. Red Card não. Bom, pelo menos ele trouxe Pokémon interessante, né? Ele trouxe Pokémon certo. Vamos então de Sparkling Area. Sparkling Area aqui contra o Nanu. Cara, não esperava que a batalha contra o Nanu fosse já logo seguidinha, tá ligado? Bom, Salazar passa de nível. Vem aí o Drapion, o nosso famigerado Drapion, que às vezes eu chamo ele de Tropius, mas é que eu sou burro mesmo. É que eu sou bem burro mesmo. Oceanic Operator. Oceanic Operator, legal que o meu fone está ficando sem bateria. Vamos rapidão resolver essa parada aqui, rapaziada. Vamos de o nosso Oceanic Operator. Que um baita golpe bonito. Um baita golpe de boa. Seria a Primarina, o Super Saiyajin Black usando uma... Black, ó. O Super Saiyajin Blue usando uma Genkidama. Já, bom, dois já foram, hein. Dois já foram. Ele é do tipo noturno, então a gente pode começar a tentar distribuir Moonblasts. Heartcrow. Heartcrow vem aí. Heartcrow que é um Pokémon
topzera demais. Eu gostei muito de usar um Heartcrow lá no Retire Ruby. Ele vem de Brave Bird, seguramos com 5 de HP. Ele toma aquele recoilzinho maroto e a gente vem de Moonblast pra finalizar, rapaziada. Pra finalizar. Bem demais, bem demais. Enquanto a Primarina passa para o 79. 79, beleza. Vem aí o Persian de Alola. Tem mais 3 pokémons aqui. O Persian de Alola que é rápido pra caramba. E vem de Fake Out pra finalizar a gente. Tamo tranquilo. Então, tranquilo. A gente pode vir com o nosso Malamar pra dar aquele super power, né? Beleza, o Malamar que é topzera também, rapaziada. Topzera, ele já vem com super power. Porém, o Nanu vem com o seu Z-Move, rapaziada. Spark... Ih, é um Z-Move que dá ataque pra nós. Obrigado. Ele se matou. Ele se matou. Olha o Contrary faz. Olha o que o Contrary faz, velho. Olha o que o Contrary faz. Eu acho que ele não se matou, mas o que o Contrary fez aqui é absurdo. Ele vem de Max Potion, o Contrary é vida, velho. O Malamar salvando o game, pô. Simplesmente o Malamar salvou o game com a sua habilidade. Top na balada. Não se matou, mas ele saiu, tá ligado? Ele simplesmente saiu. Cara, ele vai dar um fake out, né? Que é óbvio. Vai tirar um pouquinho. Porque a gente tá boostado na defesa. Cara, que maravilhoso. Continua fazendo isso. Continua. Nanu muito burro, velho. Ai, não tão burro. Não tão burro. Cara, se liga. Nosso ataque tá boostado em 4. Em 4, rapaziada. Vamos de Night Slash, então. Ele é mega. Um Mega Sableye. Então, os Megas aparecem. Os Megas estão travando meu PC. O Mega Sableye que eu usei também em Retire Ruby também não é tão bom. Ok, crítico. Ele vem de Calm Mind. Ele vem de Calm Mind. Boostando o Special Attack e a Special Defense. Ainda bem que a gente bate na parte física, né? Estamos batendo no físico. God demais. Safe demais. Agora, que habilidade. Carrions. Que habilidade. E aí tá o Persian, que vai dar mais um Fake Out, né? Óbvio. Não vai tirar nadinha de nada. E a gente vem com o Super Power pra tentar finalizar. Ele vem de Dark Pulse, que é dano normal. Beleza. Pra tentar finalizar com Super Power, é isso, rapaziada. É isso, ele ajudou nós. O Nanu é craque demais. O Nanu é muito god, velho. O Nanu é muito god, pô. Ele é craque, pô. Não tem jeito, ele é o monstro. Conseguimos, então, derrotar o Nanu. Conseguimos derrotar o Kahuna dessa ilha. Ele recupera a gente e ainda entrega pra gente o Z-Move Dark. É o Dark 1Z? Eu acho que é a Dark 1Z. Ou é Dark 1Z? Não sei. Mas ganhamos o Z-Move Dark. Que é bom demais, hein. Que é bom demais, ele ensina aí a pose pra gente. Uma pose meio... Dark? Risos. A cara do Gladion é impressionante nessa cena, velho. Parabéns aí aos produtores que fizeram a cara do Gladion maravilhosamente maravilhosa. Tá aí o Raul. O Raul já tá falando alguma coisa sobre a Lily. Vamos salvar a Lily então, né? Vamos lá salvar a Lily sem problemas, Gladion. O Aether Paradise? Vamos para o Aether Paradise. Ainda bem que o Nanu rila a gente, né? Porque senão a gente tava lascado demais, rapaziada. Beleza, rapaziada. Agora sim, com o fone já carregado, indo pra terceira tentativa contra o Faba, tá? E com mudanças na equipe, obviamente, rapaziada. Vamos lá, então, vocês tentar derrotar o Faba, que é um treinador do tipo psíquico, tá? Então foi por isso que eu já trouxe esses tantos de caras pra tentar derrotar o nosso famigerado Faba. É, Fabão, você foi complicado até agora, hein? Mas acho que se demos um pouquinho de suerte, a gente consegue derrotar o Faba. Eu conto com o fator sorte, né? Vamos lá, ainda mais que a gente não tem itens de healing, né? Então a gente acaba saindo um pouco mais prejudicado. Nosso Scraftão vai dar aquele Dragon Dance maroto. Beleza, eu acho que o Behive não vai ter muita coisa pra tentar derrotar a gente. Ele vende, então... Psychic Terrain. Eu vou novamente com um Dragon Dance. Vamos ver se ele vai ter alguma coisa para derrotar a gente ou não. Energy Ball. Ok, a gente segura, dá um dropzão na defesa. Porém, a gente tá boostado no ataque, estamos boostado na velocidade. E a gente é Moxie. Então a gente vai ter uma certa vantagem, entre aspas, aqui, né? Vamos ver se tudo vai dar certo. Passamos pro nível 7-3. Beleza, tranquilo. Gengar passa pro 7-4. Raichu de Alola. Ok, então tem um boost no seu Special Defense, porém a gente vai bater na parte física, meu parceiro. Ele é mais rápido que nós, até mesmo com dois Dragon Dance. Ok, manos. Ok, não tem muita coisa pra fazer, hein. Vamos trazer o Malamar. Tentar dar aquele Night Slash maroto. Deixa eu ver o que ele vai ter. Thunderbolt é um dano neutro, né?
Dano neutro, beleza. Tirou 130, velho. A gente vem de Night Slash e da Hit Kill. Beleza, beleza. Quem que vem? Vem então o Bruxish. Pra me gerar do Bruxish. Ok, eu vou trazer o Gengar. Meio com o pé atrás, mas vou trazer o Gengar. Deixa eu ver o que ele vai trazer. Ele não vai dar um Psych Fang, né? Ele vem de Crunch. Que também derrota o nosso Gengar. Então não foi uma boa a gente ter trago o Gengar. Anotação para o próximo. Vou trazer o Vikavolt. Caso tenha um próximo, a gente traz o Vikavolt. Bom, vamos de Moonblast. Ele vem de Psych Fang na Primarina. Ok, muito forte, hein? Muito forte esse Bruxish, hein? Trazer o Malamar. Caras, acho que complicou pra nós, hein? Vamos de Night Slash, ele vem de Crunch. Não vai tirar muita coisa. Hit Kill, velho. Como assim, mano? E esse terreno aqui não acaba nunca, tá ligado? Simplesmente o terreno que fica para sempre. Vamos de Thunder Punch no Bruxish. Ele vem de Psych Fang. Bicho rápido da desgraça. Bicho forte da desgraça. A gente vem então de Thunder Punch. Super efetivo. Conseguimos derrotar pelo menos o Bruxish. Vem aí então o Hypno. Contra o Hypno. Deixa eu ver se tem Revive. Eu acho que eu gastei os meus Revives, hein? Acho que não tenho mais Revives. E eu não consigo comprar. Vou de Explosion. Só pelo roleplay. Ele vem de Psychic. Vai derrotar o Golem. É, rapaziada, acho que vamos ter que ficar aqui por um bom tempo. Tava tudo muito bom pra ser verdade, né? Tava tudo muito bom pra ser verdade. A gente tava conseguindo passar as coisas de primeira. Perdeu pro Gladio, perdeu, mas aquela batalha não é tão importante. Psychic Terrain. Pelo menos contra o Hypno a gente é mais rápido, né? Vamos novamente com Brave Bird do nosso famigerado Swallow pra derrotar o Hypno. Boa. Sobrando dois, hein? Sobrando dois. Vem aí o Bronzong. É. Complicou. Simplesmente depois da quarta tentativa, o Raichu errou seu famigerado. O Raichu errou seu famigerado Focus Blast e o Scraft levou todo mundo até agora. Ele simplesmente tá tunado com todo mundo, pô. Ele tá no máximo quase do ataque. Eu só aceitei, tá ligado? Eu só aceitei. Por enquanto, ele não, nem se mexeu, pô. Eu só tive que apertar o Crunch. E quase derrota o Slowbro também na maior tranquilidade, velho. Ele vai derrotar o Slowbro porque o Slowbro aumentou a Special Defense e a gente é mais rápido. Cara, simplesmente o Scraft do entretenimento. Foi muito rápido isso aqui, velho. Foi muito rápido. Eu nem tava, tá ligado? Nem tava atento no que tava acontecendo. Simplesmente o Scraft, velho. O melhor Pokémon da história. Ninguém, nada... Charizard melhor. Mas nada supera, pô. Nada supera. Jesus... Cara, simplesmente isso, a gente simplesmente limpou o Faba na maior tranquilidade. O Faba tá aprontando alguma, velho. O Faba tá aprontando alguma aqui ainda. Esse sorrisinho aqui, depois de muito sofrer, depois de muito passar, chegamos então aqui em mais uma batalha contra o nosso parceirão Guzma. Ele acaba de derrotar o Gladion, tá? Então ele tá prejudicado. Vamos já aproveitar essa parte dele que ele tem que rilar, né? E vamos partir pro ataque. Joseph. A gente tem que ser sujo, porque esse vídeo já tá gigantesco. E, né? E esse vídeo já tá gigantesco, uma hora ele tem que acabar. Ele começa então com Masqueran. A gente começa com o nosso Salazar. Salazarzão da Márcia. Ok, vamos de... vamos de Flamethrower. Somos mais rápidos, vamos de Flamethrower mesmo. Tranquilidade. 1 de HP, Poxash. Ele vem de Scald pra finalizar a gente. Ele diz que... sei lá, tá ligado? Tá, vamos de Gengão. Gengão da Márcia. Tem que parar de falar da Márcia. Vamos lá então de Sucker Punch. Ele vem de Stick Web, velho. Stick Web que vai prejudicar um pouquinho nós, hein. Mas Sucker Punch. Pra finalizarmos o Masquerain. Beleza, beleza. Primarina passa por 85. Vem um Volcarona. O que, que eu vou fazer contra o Volcarona, rapaziada? Não sei. Ele vem de Psychic. Ok. Cursed Body tira o Psychic. Tá, eu posso vir com Swallow. Não vai ter problema, então, o Swallow contra questão de velocidade. A gente vem de Brave Bird. E o Volcarona mais rápido, porém, errou. Ele errou, a gente vem de Brave Bird pra dar hit kill no Volcarona. Tomar um recoil do caramba, mas demos hit kill no Volcarona. Isso que importa. Vem aí o Vikavolt, Vikavolt, Vikavolt. Cara, contra o Vikavolt, eu vou usar uma estratégia aqui safada só pra poder, sei lá, tá ligado? Tirar o Swallow daqui e evitar que a gente tomasse... um Thunderbolt na cara. Ui, sobreviveu. Ai, sobreviveu. Diz que eu tenho algum item de cura.
tenho uma Hyper Potion. Tem um Forrester ali que eu acabei vendo, mas vamos lá. Agora é que eu parei pra pensar, rapaziada. A parte que o Kuzma, a parte triste do Kuzma é que ele é raciocínio difícil, palavras, pensar, bug. E a gente, né, vai usar então aqui o Stick Web a nosso favor, porque a gente ganha speed. Então, né, vai ajudar um pouquinho. Vamos de Night Slash. A gente é mais rápido, graças a ele mesmo. Night Slash deu crítica, ele vem de Bug Bust pra finalizar a gente. Por isso que eu não queria trazer o Malamar, tá ligado? Porque ele ia derrotar a gente com uma certa tranquilidade. Vou trazer então aqui o Swallow. Nosso Swallowzão da massa. A gente é mais rápido. Ah, eu vou de Brave Bird. A gente é mais rápido. A gente é mais rápido, beleza. Nós somos mais rápidos. Tranquilo, tranquilo. Vem então aí o Caesar. Agora era hora de estar com o Salazar, hein? Agora era hora de estar com o Salazar. Eu vou estourar um Z-Move aqui. Vou estourar o meu Super Sonic Sky Strike no Caesar, rapaziada. Que eu acho que é a melhor coisa que a gente pode fazer agora. Ou, né, deveria começar com o Pokémon certo, em vez de começar com o nosso famigerado... Nossa, crítico boa! Em vez de ter começado com o Salazar, mas o Swallow... God demais, God. Beleza, ele vem então com seu Golisopod, a gente vem de Brave Bird novamente. Continuamos mais rápidos. Ok, mais a metade, crítico novamente. Saída de emergência, boa, não vai atacar a gente. O Pinsir, a parte triste é que o Pinsir é rápido pra caramba também, rapaziada. Ele vem com seu Mega Pinsir, ok. Quem o Mega Pinsir vem de Stone Edge e derrota o Swallow. Cara, por que o Mega Pinsir é tão rápido, tá ligado? Meio estranho ele ser muito rápido, velho. Ele é muito rápido. Chega a ser bizarro quão rápido ele é. Tá, eu vou dar um Spark em Area. Ele vem de Earthquake. Ok. Tende a não ser muito forte. Foi muito forte. Foi crítico ainda. Ah, cara. Nossa, como você é God demais, Primarina. Caraca, foi muito forte isso. Cara, só que eu acho que o Golisopod derrota nós, hein? Vamos de Forrester, vamos ver o que, que o Golisopod tem contra a gente, velho. Ok, ele vem de Drill Run. Não derrota não, ok. Vem com o Drill Run de novo. Ah, eu tenho o Sparkling Area. Era pra dar um Blast. Sparkling Area, derrote-o, por favor, porque esse vídeo já tá gigantesco. Boa, derrotamos o Kuzma. Ufa, conseguimos derrotar o Kuzma de... prima, rapaziada, conseguimos. Isso aí, fica bravão mesmo. Fica bravão. Porque agora a gente liberou a parte topzera que vem por agora, que é a parte da Lose Mine, a parte que tem toda a história envolvida aqui em Prismatic Moon. Porém, esse vídeo vai ficando por aqui, que esse vídeo já tá gigantesco, rapaziada. Bom, espero que vocês tenham gostado. Muito obrigado por assistir esse vídeo até agora. Não esquece então de deixar aquele like maroto, se inscrever no canal e ativar lá a sineta para não perder mais nenhum conteúdo aqui do canal, beleza? Então é isso. Muito obrigado por assistir até agora. Valeu, falou e fui!